Olá pessoal, eu sou o Fred Tim, músico e professor, toco saxofone, violino, gaita diatônica, gaita cromática, trompete, flauta doce, toco flauta celta, toco todos esses instrumentos e mais alguns. Eu estou aqui para falar com vocês sobre as minhas aulas de música via webcam, pela internet. São aulas em tempo real, né? Não são aulas gravadas e são feitas através do Skype. Dou aulas particulares de música desde 1990, aqui em São Paulo, capital. E agora estou estendendo essas aulas para qualquer pessoa de qualquer ponto do Brasil ou do mundo. Estas aulas via webcam são para você que por alguma razão não pode ou não quer se deslocar até aqui, mas gostaria de estudar alguns desses instrumentos. As aulas são feitas pelo Skype, têm uma hora de duração, são personalizadas e voltadas para o seu objetivo. Nessas aulas você poderá aprender vários estilos: jazz, bossa nova, blues, pop, rock, MPB, erudito ou algum estilo específico que você gostar mais. Todo o material didático, como músicas MP3, partituras, playbacks e métodos, serão enviados para você por e-mail. Você poderá aprender comigo os seguintes instrumentos: saxofone, violino, trompete, flauta transversal, flauta celta, flauta doce, gaita diatônica e gaita cromática. Quer conhecer meu trabalho e minhas aulas? Então entre em contato enviando um e-mail para fred.tim@gmail.com ou pelo nome Skype fred.tim2012 ou pelo telefone, se você estiver fora de São Paulo, 11-5572-9772. E se você estiver fora do Brasil, acrescente o código 55. Música, uma das manifestações mais sublimes do ser humano.